This is a Took adventure. Estou no Rio de Janeiro e está chovendo. Então, hoje vou te ensinar como fazer coxinhas. A primeira coisa que vamos fazer é ferver 3 xícaras de água e colocar o frango, batata e um caldo e meio. Depois de 15 minutos, a batata deve ficar mole e o frango bem cozido. Vamos picar a batata e o frango. A batata vamos colocar com a água. Aos poucos, vamos colocar a farinha até que fique uma massa. Depois que enfriar um pouco, vamos amassar. Então, podemos fazer o recheio com um pouco de óleo, cebola, o frango, salsa picada e outra metade do caldo. Uma vez que temos nossa massa e nosso recheio, a gente vai modelar as coxinhas. O último que temos que fazer é fritar e aproveitar elas. Yeah? For the first time, it's really good. Como é? Muito bom! Delícia! Maravilhoso! Agora não está chovendo, então vamos escalar. A next week's Took adventure.